Nós estamos aqui no bairro Interlagos, estão vendendo gás aqui. Eita, nós, gás, água mineral, os caras estão passando com o carro aqui. Bené, tudo bom? Ótimo, beleza. Eu tô aqui do lado do Bené, que é o Bené Oficina, muito conhecido, aqui no município de Linhares, muito querido e tal. Inclusive, Bené, você tem a sua oficina lá no bairro Shell, né? É, lá no bairro Shell, hoje nós estamos trabalhando com escapamento e acessório. Como assim o espaço é pequeno, não dá para as coisas atender o pessoal legal. Aí nós procuramos mudar aqui para o Interlago para mexer com a lanternagem e a pintura aqui. Bené é uma pessoa muito conhecida, muito querida aqui no município de Linhares. E aí nós resolvemos fazer uma homenagem a ele aqui no quadro Eu na TV, justamente para que ele possa mandar aquele alô especial. Você também está com a sua oficina aqui. Nós estamos hoje aqui no bairro Interlagos. Você mora aqui no bairro aqui, né? Moro aqui do lado. Show de bola. Bem cara, pertinho. É porque o cara vai ficando um pouco mais de idade, né? Tem que procurar trabalhar menos. E perto do local. Para não ter que andar muito. Não, tranquilo, ficar tranquilo. Né? Eita, Bené. O cliente quer tomar um cafezinho dentro de casa. Já leva lá, aqui, toma um café. Fica fácil. Sem problema. Bené, aqui ficou mais fácil para você, né? E o espaço é bom também, né? Olha, eu digo que sim, porque a gente quer cada vez mais mostrar qualidade pro cliente, né? Como a gente tem dois espaços para trabalhar, então eu procurei trazer uma parte, que é a lanternagem de pintura para Interlagos e trabalhar lá com um Shell com escapamento e acessório, né? Maravilha, eu quero dar eu dei uma canjinha, uma sopa aqui pro Bené, porque o Bené é um cara muito gente boa, cara. Bené é uma pessoa assim, que eu tenho um carinho muito grande, inclusive já se envolveu muito com política, tem um monte de amigo político ainda aí na região, mas o Bené, o que ele gosta de fazer mesmo é consertar o carro, deixar o carro bonitão, coisa e tal. Tem um telefone de contato aí, Bené? Vamos fazer logo os comercial, logo, coisa? Tem o 9984-2849, 99647-9519. É doido? Tá bom, aí, né, cara? 99984-9959. Esqueci o outro, pô, caralho. 9746-9519. Eita, nós! Gente, pessoal de casa, eu queria que você mandasse um alô, Bené. Gostaria que você mandasse um alô para quem você quisesse aqui no nosso programa. Você que é uma figura, assim, ilustre aqui do bairro Interlagos, hein, querido bairro Interlagos, que a gente tem audiência tremenda aqui no bairro. A audiência nossa aqui é tremenda. Eu quero primeiro agradecer e deixar você tranquilo para você mandar um alô para quem você quiser. Faz uma média aí com a patroa, né? Tem que fazer uma média com a esposa, coisa e tal. E o resto você manda alô para quem você quiser. Ah, a média com a esposa que a gente, graças a Deus, vive bem, né? No dia a dia. Quantos anos de casado? Eu hoje tenho 34 anos de casado, graças a Deus. 34 anos. Como é que é o nome da sua patroa lá? Minha esposa, o nome dela é Orly. E nossa amiga Ormi, um abraço muito especial para a senhora. E Deus que abençoe, dando muita vida, paz, saúde e muita alegria. Isso aí, meu irmão. Para quem que você quer mandar mais alô, Bené? Ah, mandar meus alô para os meus clientes e amigos, né, cara? Que tem aí, não posso falar nome porque tem vários, né? Tem um monte. Então, se falar, vai faltar e aí complica. E agradecer o bom Deus, né, por ter me dado esse prazer de estar junto com meus amigos, trabalhar no dia a dia, conquistar minha vida própria, graças a Deus. Maravilha, né? Maravilha. Bené, ele merece todo carinho, toda atenção. É uma pessoa, assim, fantástica, um grande amigo, uma pessoa muito especial. É um cara simples, humilde e muito simpático. Conversa com todo mundo gosta muito dele. Bené, Deus que te abençoe. Amém, Renato. Obrigado por você também. Deus que abençoe a sua caminhada, que Deus possa cada vez lá iluminar seu caminho. Amém. Tamo junto, tamo junto. Eu na TV, hoje com esse cara aqui, ó, Bené.